Pessoal, é o seguinte, estamos lançando mais um crowdfunding da Fórum e esse é muito específico. É para poder fazer melhor vídeos como esse que a gente tem feito. De forma amadora, para ser bem honesto, né? Ao vivo, às vezes gravando com o celular, e a gente quer profissionalizar para poder dar mais qualidade ao nosso trabalho. Então a gente precisa, por exemplo, de microfone de lapela, precisa de um gravador, precisa de uma bateria para poder fazer uma gravação às vezes por horas. É isso, você vai ver aqui embaixo a lista de todos os equipamentos que a gente precisa. A gente conta com a solidariedade de vocês para continuar fazendo esse trabalho jornalístico que a gente acha fundamental e espere que você ache o mesmo. Beijos a todas e a todos.